Eu tive um amigo. Amigo. Amigo é bom a gente explicar, né? Porque à tarde, a amizade, em todos os cantos e cidade, já deu muito o que falar. Esse meu amigo que eu falo era o Surtão, um cachorro, que eu encontrei lá no morro, no meio de uns gravatá. Cachorro mestiço a lobo, perigoso, difícil de se criar. Mas esse era mansinho, era fiotinho, novinho, cachorrinho sem nome, estava morrendo de fome, que dava pena de olhar. Então eu peguei, levei ele lá para casa, tratei, cuidei e me pus a lhe acarinhar. Então virou um amigo, um parente, um irmão, um filho, sei lá. Nesse tempo eu já vivia num rancho pobre que eu tinha, só eu e mais meu filhinho de 1 ano e meio, 2 anos. Minha mulher, coitadinha, com o Joãozinho ainda pequeno, acabou adoecendo, foi definhando, murchando e sem ter nenhum recurso, acabou assim morrendo. Eu fiquei desesperado com a morte da minha mulher, eu quase perco a cabeça, mas juro por Deus, Inté, por mais coisa que aconteça no mundo, eu sei que não há, com qualquer dor ou paixão, ainda mais se sendo um pai que tiver nos seus cuidados um filhinho abençoado como eu tinha o meu João. Então naquele ranchinho era eu, o meu filhinho e agora esse cachorrinho que eu batizei de Surtão. O Surtão logo encorpou, o cachorro cresce depressa, né? Um bicho grande ficou. Mas mesmo sendo grandão, dava gosto a gente olhar. O meu menino e o cão brincando lá no quintal, lá no terreiro de casa. Era igual a duas crianças, dois meninos inocentes, brincando muito contente. Dois passarinhos sem asa. Era bonito de ver. Uma tarde, tarde ingrata, nem gosto de me lembrar. Eu garrei minha espingarda, que eu tenho modo de caçar, porque só assim é que se come um naco de carne por lá. Deixei os dois ali brincando e me afundei pela mata, mata fechada, feia, escura, em pé com o luar. Andei umas par de horas, me afundei para a mata fora e fui longe como que. A noite caiu depressa, mas eu, entretido a beça, nem cheguei a perceber. De repente, uma trovoada. Relâmpago riscando o céu, as nuvens negras formando, como se fosse um chapéu. Foi aí que, num assombro, num susto de... Ai, meu Deus! Disparou meu coração. Eu me lembrei de não ter deixado nenhum resto de comida para alimentar o Surtão. Desembestei feito um louco e as ideias pouco a pouco ia formando a desgraça. Na minha cabeça eu via meu filhinho estraçalhado pelo Surtão, esfumeado por essa fera de raça. Fui correndo, caindo pelos caminhos, pedindo a Deus um cadinho de força, modo eu chegar em tempo de lhe salvar. A tempestade mais forte trazia um cheiro de morte em vez de cheiro de mato. Parece que aquele ingrato do mundo ia se acabar. Ah, meu Deus, nosso Senhor. Cheguei no rancho e o que eu vi? Minhas pernas bambiou. Saiu de dentro de casa, abanando o rabo para mim, o Surtão, ensanguentado. E eu, mais que desesperado, já não pensei em mais nada, com a minha arma engateada, puxei sem dó e com raiva, e num estrondo que ela deu, o Surtão rodopiando caiu pertinho, sangrando, morrendo nos pés de eu. Eu estava cego de medo de tudo que eu imaginava. Eu estava meio alocado. Por isso eu fiz o que fiz. Nisso saiu do meu rancho meu filhinho,
são e sarvo, inteirinho. E quando olhou lá para o chão, em vez de vir me abraçar, saiu numa disparada, chorando, e se abraçando com o surtão. Ficou ali um tempão. Depois me agarrou na mão e me levou até a porta lá do rancho. Aí nós dois entendemos tudo direitinho. Só para salvar meu filhinho daquele grande perigo, o surtão tinha matado em luta desesperada uma grande onça das pintadas. E eu matei meu amigo.